Para mim, o meu cotidiano é isso, é imersão, é reflexão permanente, é crescimento, é aprendizado contínuo. Eu acho que a UNB pode ser muito maior do que ela é, ela tem um potencial de crescimento imenso. Nós estamos no quintal do governo federal e a gente tem grande possibilidade de ser muito maior do que a gente é. Aqui a gente se sente muito bem, é um lugar, posso dizer, porque é uma faculdade, mas também é uma comunidade, né? Então, aqui a gente se sente muito bem, trabalho aqui porque gosto também, não só pelo prazer, só pelo dinheiro, porque gosto, porque preciso trabalhar, mas porque gosto de trabalhar. Movimento estudantil. A UNB é um lugar de momentos agradáveis que vicia. Uma vez UNB, ou no Flamengo, sempre UNB também.